Hoje nossa live é com a Rô, com a Rosângela Moisés, trabalhadora da nossa casa, facilitadora do grupo de estudos mediúnicos e terapeuta, energética. Né? É isso aí. Ô, Rô, hoje a nossa live é sobre reforma íntima, né? Um assunto assim, muito gostoso de falar, muito, né? Bem da nossa doutrina. E o objetivo da nossa. Das nossas lives, é estar divulgando a nossa doutrina, né? Doutrina espírita, Sim. como a gente está sem as nossas palestras públicas e tal. E a live foi uma maneira que a gente achou de estar fazendo, estar convidando pessoas que possam trazer esse ensinamento para a gente, esse conhecimento da doutrina. E já que a gente falou da doutrina, eu vou te perguntar, né? Você, quando você conheceu o Espiritismo, se você é de uma família espírita ou se você conheceu o Espiritismo no decorrer da sua vida, como é que foi, Rô? Bom, Ivair, bom, obrigado pela oportunidade. Eu acho que eu só tenho a agradecer estar aqui com vocês, porque assim você tem trazido muita coisa interessante para o nosso conhecimento, né, para o nosso dia a dia, e são ferramentas aí que a gente vem trazendo para nossa melhora. E eu acho que reforma íntima é um assunto bem interessante. Respondendo à sua pergunta, eu venho de uma formação católica, tá? Minha família todinha é bem católica, família tanto do meu pai quanto da minha mãe. Eu nasci no meio católico, num berço católico, estudei em colégio em Campinas, em colégio de freiras. Mas assim, eu acho que sempre que a gente quer saber mais, a gente busca mais, e tinha algumas coisas que eu começou a ficar uma interrogação. Essa questão dessa resposta que a católica me traz é assim porque está na Bíblia, isso me deixa muito vago, né? E aí a gente começa, e aí pegando uma fase de adolescência, aí vai, busca uma coisa aqui, outra ali, porque aí a gente recebe várias influências de amigos, ah, eu vou aqui, eu vou ali e tal, e nada. Mas eu já estava casada quando eu não me lembro assim exatamente o ano que foi, mas e nem como exatamente eu caí nessa coisa, porque assim existem pessoas que vão por amor, existem pessoas que vão pela dor, né? E eu não me recordo de ser um processo doloroso conhecer o Espiritismo, tá? E assim, e aí eu me encantei, e aí de repente eu li, eu até acho que a gente conversou hoje à tarde, o primeiro livro que eu li foi um livro da doutrina, que foi O Nosso Lar, que foi um antes do nosso lar e depois do nosso lar. E a partir daí eu achei que eu tinha que buscar entender, buscar conhecer. E aí, lógico que a gente vem trazendo pessoas à nossa volta, que vem. Eu falo que a espiritualidade trabalha para trazer pessoas. Eu aqui, eu não queria citar nomes, porque senão eu vou esquecer de alguém com certeza, mas eu tenho muita gente que foi super importante nesse meu processo de conhecer a doutrina, né? Então, tem. E hoje eu sou assim. Aí surgiu, essa eu vou falar, a Val foi uma pessoa que me trouxe para o Chico. E vim para o Chico é um marco na vida, porque o Chico, ele tem uma coisa maravilhosa, que é você aprender por você. Ninguém tem imposição de nada, não tem. Eu brinco que assim, as regras que tem são regras maleáveis. E foi através da Val e da sobrinha dela que eu vim para o Chico, e hoje eu estou aí evoluindo. Então, tem sempre. Como é que você me disse hoje? Eu antes do Chico e depois do Chico? Então, eu tenho antes do nosso lar, depois do nosso lar, e antes do Chico e depois do Chico. Vamos Mas agradecer a é. Val, eu também tenho muito carinho pela Val, bicho. Então. Quem me trouxe, na verdade, foi a Ana, mas a Val é uma querida também, né, bicho? As duas Sim, são muito. é o que eu falo, né? Se eu começar a citar pessoas aqui, eu tenho muito, uma infinidade de pessoas, que cada um tem uma parcela aí nesse processo de evolução. Bom, Rô, legal, que legal. Vamos então já para não perder muito tempo. Você sabe que o Instagram é costumo tipo, avisar. A gente dá uma paradinha antes, dá aquela volta, tal, né? Porque uma hora cai e a gente perde o conteúdo, tal. Então vamos lá. O que que é a reforma íntima? Vamos já começar assim já, né? Já começando mesmo. Começando, né? Na realidade, a reforma íntima é um negócio que ele parece
um bicho de sete cabeças e ele não é, tá? A gente tem, a primeira vez que eu ouvi assim alguém dizendo para mim assim: "Ai, você tem que fazer reforma íntima". Eu falei: "Gente do céu, esse negócio deve ser muito difícil". E aí, conforme a gente vai estudando, a gente vai entendendo que isso não é difícil. Isso é um processo, tá? Se a gente for citar lá atrás, Sócrates, como um filósofo, já trouxe essa informação, porque ele falava da gente se autoconhecer. E a reforma íntima tem muito do autoconhecer. E não vou ficar filosofando, mas eu vou trazer assim: Jesus veio depois, trouxe como seriam as lições, qual era a lição, qual era a cartilha. Ele veio para cá e trouxe a cartilha. E para completar, Kardec trouxe toda essa doutrina maravilhosa que nos deu as ferramentas para Várias, né? crescer e para fazer essa reforma, né? Então, assim, o que é reforma? Tem gente que. O importante, Vair, é a gente entender que essa reforma está dentro da gente. Eu não consigo mudar o outro. Eu só consigo mudar aquilo que eu internalizo como verdade. Então, se eu aceitar que eu não devo fazer isso ou devo fazer aquilo, é uma mudança minha. Porque muitas vezes aquilo que é certo para mim não é certo para o outro. Então, essa reforma traz aquilo que a gente acredita e internaliza como verdade. Esse é o processo, que é isso que é bonito. Porque muita gente, hoje até, gente, vocês desculpem, mas assim, eu conversei com o Ivar bastante hoje à tarde, né? Porque. A gente, numa live que ele fez anteriormente, eu queria citar isso, né? Eu fiquei muito feliz, né? Porque eu fiz essa pergunta para o Tato tem um conhecimento muito grande da vida de Jesus, e eu questionei, eu falei: Tato, Jesus passou por esse processo que a gente está passando, mesmo sendo um ser já crístico, já evoluído? É claro que ele passou, entendeu? Sim. Então, com certeza, ele lá atrás já teve todo esse processo de reforma íntima, né? Então, o que nos deixa mais tranquilos até, né, Ivair? Porque a gente É, tem como chegar. se o nosso mestre, ele é nosso espelho, nossa, né, o nosso porto seguro ali, que a gente tem ele como, sabe que ele também demorou, ele encarnou, reencarnou, e foi processo de Tem. evolução, foi, né? Bom, a gente sabe que a gente vai evoluir, né? A questão é que a gente hoje está na melhor encarnação e a gente tem que aproveitar, né, para fazer. Para dar continuidade a essa reforma que a gente já vem trazendo, né? É isso. Sim, a gente vem nesse processo. Nada para, nada para. O que é legal a gente entender, o Iver, que a gente traz de todo o nosso processo evolutivo duas coisas muito importantes. A gente traz as nossas mazelas, os nossos defeitos, aquilo que a gente tem como propósito. A gente vem de lá com um propósito. Olha, nós vamos ter que trabalhar a paciência. Isso são os propósitos: trabalhar raiva, trabalhar inveja, trabalhar. E aí a gente tem algumas coisas que a gente traz também, que são os vícios, que aí são reflexos das nossas encarnações anteriores. Então, são duas coisas diferentes que também têm que ser trabalhadas, tá? É o nosso intelecto e o nosso físico, porque muita coisa a gente traz como: ah, por que que muitas vezes o pessoal fala: ah, porque essa pessoa tem vícios, ela é pior do que. Não, muita gente que tem vícios é muito melhor evoluído e mais evoluído de outras Rô, pessoas. é isso que eu queria te Oi. perguntar. A gente vê bastante pessoas apontando dedos, e vamos falar assim: ah, nossa, mas aquela pessoa usa droga, né? E aquela pessoa tal. Claro, são os vícios, né? Que a gente, você falou, a gente traz de encarnações anteriores. Mas e esses A gente defeitos? traz isso no nosso físico, né? É no Nossa, nosso perispírito, a gente perispírito, traz. isso. Aí não é questão moral, né? É, mas e essa pessoa que está apontando? Aí já é questão de defeito. São defeitos morais Sim. que a pessoa traz e que talvez, Sim. o engraçado é que talvez ela não tenha essa consciência, porque ela está apontando o dedo ali. Mas talvez esse defeito dela é mais grave até do que o vício. Não é? O que assim, a gente que estuda e tenta melhorar, a gente tem que entender assim, é fácil, é muito mais fácil a gente olhar para o outro
do que olhar para a gente. Quando a gente fala em reforma íntima, quando fala em íntimo, já é. Por que que é difícil? Porque a gente tem que olhar para a gente. E dificilmente a gente consegue enxergar aquilo que a gente está fazendo de errado. Tá? A grande maioria, ninguém vai falar assim: ah, então, mas eu sou invejoso porque aquela pessoa tem uma condição financeira melhor que a minha. Não. É difícil a gente aceitar essa questão aí que está a nossa reforma moral. Exatamente aí que está a nossa reforma. Tá? É É. onde a gente vai buscar melhorar. Tá? Então, e Porque aí, são dando coisas continuidade. diferentes. Não, são diferentes. Eu acredito que sim, porque a gente vê muito isso, né? Pessoas apontarem o dedo. E eu sempre ouço falar assim, gente, mas e os defeitos, vamos dizer assim, os defeitos da alma da pessoa, vai, do que a pessoa tem e não se corrige, né? Porque é tão. Mas É, a pessoa aponta o nós dedo e vamos não ter vê. oportunidade. Sim, é. A gente não pode, assim, Jesus, a gente, como nós falamos naquela hora, não podemos também se desesperar, né, Rô? É, temos Não, não muitas dá. encarnações, nós somos espíritos imortais. A gente não precisa. O que a gente tem que trabalhar é o que você falou: é trabalhar, já ter essa consciência, né? Já aproveitando te perguntar, qual é o momento? Então, qual é o momento da gente falar assim, pô, eu preciso fazer uma reforma íntima? Agora, pode ser agora? Já, né? Ontem. Já? Ontem? É. O que é legal, Ivair, para não, para que isso. Eu sempre falo que tudo que é muito pesado fica muito mais difícil. A reforma íntima, ela não é difícil, ela é fácil, tá? Desde que eu tome consciência daquilo que eu tenho que fazer. Então, hoje. É muito legal quando eu olho a Rosângela há, sei lá, 6 meses atrás, há 1 ano atrás, há 5 anos atrás. Hoje eu sou melhor do que eu era antes. E eu tenho consciência. Eu não preciso que você me diga ou que alguém me diga. Eu sei que eu sou melhor. Quais são as coisas que eu fiz, que eu falava, não, isso aqui. E com certeza, há 5 anos atrás, não é que eu fazia porque eu achava bonito fazer. Não, eu fazia porque eu não tinha consciência. E conforme a gente Com vai estudando e conhecendo, as verdades vão vindo de maneira diferente. É por isso que eu falo sempre, quando eu escuto algo que ele me reverbera como verdade. Então, não adianta você chegar para mim e falar assim. Olha, Rosângela, você tem que fazer isso porque isso é o certo. Isso é o certo para você, velho. Às vezes, naquele momento, ele não é o certo para mim. Nós ainda vivemos numa dimensão dual. A nossa dimensão, ela é dual. Ela ainda tem certo, errado, bom e mal, bem e bom. Ela tem uma dualidade ainda. Então, muitas vezes o que é para mim não é para você, não é para o outro, não é para as pessoas que estão assistindo. E eu não estou aqui querendo dizer que ninguém vem aqui dizendo que a gente é dono da verdade. A gente só traz algo que a gente estuda. A gente que tem, por exemplo, eu que tenho um grupo que a gente troca informações, eu falo sempre que a pessoa fala. Tem gente no grupo que me chama de pró. Oi, pró! E não sei o que. Não, não sou pró, não. Eu aprendo junto, porque cada vez que eu tenho que preparar algo, eu aprendo. Então, para estar aqui hoje conversando com você e com o pessoal que está ouvindo, e quem vai ouvir depois essa live, com certeza, eu estudei, eu li, eu me preparei, com certeza eu absorvi coisas que eu não me lembrava, ou até que eu nem sabia. Entendeu? Então é um eterno aprender, é uma constante. Por isso, quando você pergunta quando é a hora, é agora. De repente, Sim. alguém que está assistindo vai ouvir uma frase que vai fazer assim, pum, caiu a ficha. E às vezes é uma coisinha pequena. Rô, e essa Oi. mudança, assim, claro, depende da gente, como você falou, agora é o momento. Mas eu acho assim, eu vejo tanta gente, vamos, a gente está já no centro há algum tempo, a gente consegue ter essa, né? A gente vê pessoas chegando ali em condições muito, né, assim. E a gente vê que a pessoa
Fala, eu quero a doutrina. Não é aquele que vai no centro simplesmente para tomar o passe, ou vai só para, né? Ele vai realmente porque ele tá, ou chegou na dor, ou chegou no amor, mas ele fala, é o momento, ele entende que é o momento, e ele fala, e você vê, gente, eu vejo assim, eu mudei, como eu vi pessoas mudando, eu falo, gente, como que é legal essa coisa da reforma íntima. A pessoa chegou de uma maneira, e há um ano atrás, olha, hoje, até a fisionomia da pessoa acaba mudando, né? E é muito legal É, você. o que eu acho que é muito interessante, com tudo isso que está acontecendo, a gente está sendo assim, de um tempo para cá, e agora, essa pandemia até está favorecendo, porque a gente está recebendo uma carga de informação muito maior do que a gente recebia, tá? É, não é o caso, nós não vamos entrar nesse assunto, mas a gente sabe que nós estamos numa transição. E essa reforma agora é extremamente importante, porque depende, está dependendo da gente o nosso próximo passo. O que é que eu quero para mim numa quarta dimensão? E eu estou falando aqui em quarta dimensão, porque eu tenho certeza que quem está aqui, que entra pelo Chico, já ouviu falar disso, tá? E está familiarizado com isso, porque nós estamos num processo. Chico Xavier já trouxe essa informação lá atrás. Nós estamos num momento de transição planetária e eu sou grata por estar aqui contribuindo e aprendendo, porque a gente está aqui para isso, tá? Então, estar aqui é muito rico. E esse período que tem muita gente reclamando porque está difícil, porque não sai de casa, porque não isso, não aquilo, não aquilo outro, eu vou dar um exemplo. Eu não sei se foi dois, eu não vou me, eu sou meio desligada para data. Você me ajuda se você souber. O Haroldo teve aqui em Bauru, eu não sei se foi 2019 ou 2018, porque a coisa está passando tão rápido. Eu acho que foi 19, no começo de 19, foi o Sagai, né? Então, eles no Sagar, então foi assim, pagamos o ingresso, foi um negócio difícil, não foi barato, tal e coisa para trazê-lo para cá. Hoje, se você quiser, você escuta, você vê o Haroldo todo dia. Todo dia. Tivemos evento no Chico com Marta Medeiros, com o pessoal todo da Consciência Cósmica. Eles estão fazendo live para quem quiser ouvir. Então, nós estamos sendo a graça. Mônica de Medeiros. Nós estamos sendo agraciados com muita informação. Muita, muita. É uma riqueza de informação que a gente não tinha no começo do ano. Não tinha, Oh, velho. não, e você vê que eu acho assim, foi tão providencial, não assim que eu esteja de acordo, mas você vê pelo lado espiritual. Quantos irmãozinhos não foram recolhidos? Porque, por exemplo, agora eu não sei como tá, deve já tá uma. Mas no começo a coisa foi bem rígida, não abriram bares, não abriram festas tal. E esses irmãozinhos que ficavam, eu vi um relato que a espiritualidade estava assim, recolhendo muitos irmãozinhos, levando para tratamento nos planos superiores, né? Isso que é legal. Então foi assim, a gente não tem visão, noção, e a visão de ver o que está acontecendo nesse plano espiritual. Mas esse resgate existiu e está existindo. Não, ele Entendeu? está existindo. Eu acho que Então, tem que pessoas que. legal. Essa parte Pode ser. do que a gente só reclama. Ah, mas veio a pandemia. Gente, mas vamos olhar num todo, né? Isso aí já estava provavelmente previsto, e nós, na nossa encarnação, já sabíamos que iríamos passar por isso. É que a gente, né, cai no esquecimento. Olha, seu amigo Renato Prieto acabou de entrar. Olha que Renato, importante que nós estamos, vai. obrigado pela presença. Ah, acabou de entrar, Renato. Olha a responsabilidade, hein? Olha. Então, Ivair, vamos voltar ao raciocínio. Fiquei emocionada com a presença do Renato aqui. Renato, um beijo para É você, viu? muito querida. Viu? Então, o fato da gente ter toda essa, o fato dessa, quantas coisas nós aprendemos, né? Vamos falar só de pandemia, de março para cá. Se a gente enumerar aqui e perguntar para esse pessoal que está assistindo, uma coisa importante que a gente aprendeu: resiliência. A gente está tendo que se moldar a uma situação totalmente atípica, que a gente não estava habituado. Noções de higiene que a gente teria que ter e não estávamos tendo.
Isso tudo faz parte da nossa mudança. Respeito ao próximo, Ivair. Eu tenho que ter um respeito ao próximo. Eu não posso, em hipótese alguma, sair sem máscara, porque eu não sei se eu estou contaminada ou não. Isso é um respeito. É respeitar o outro. Então, tem uma série de coisas que nós estamos aprendendo que fazem parte dessa nossa, da nossa reforma. Agora, tem gente que não está aprendendo. Tem gente que não está. Agora, está errado? Não, está dentro do conhecimento dela. Dentro do processo de evolução daquele espírito. Porque quando a gente fala em existência, é uma coisa muito ampla. Nós temos uma existência enorme, monstro de evolução. Nós temos encarnações. É hora que está encarnado, hora desencarnado, mas nós temos um. E Em nós ambos estamos a gente aprendendo tanto lá quanto cá, né? E aí a gente fala a busca de uma doutrina, né? Eu Sim. sempre falo assim, do que nos é permitido conhecer no momento dessa nossa encarnação, eu acho que a doutrina espírita nos traz as respostas das perguntas que a gente tem. Então, é o momento que a gente chega no, numa casa espírita, né? Como a gente é muito, o Chico nos recebe muito bem. Isso também faz parte, né, de quem está ali para te receber. E você consegue ali fazer, gente, eu cheguei no lugar que eu procurava. E aí você também começa a buscar esse conhecimento, estudar e buscar e ter esse conhecimento da reforma. Nossa, eu preciso e quero fazer a reforma. Então é importante também, né, buscar uma doutrina, você não acha? Sim, o importante é buscar a doutrina, seja ela qual for. Como a gente está aqui no Chico, a gente tem uma atenção maior à doutrina espírita, mas isso não significa que um católico, que um evangélico, que uma outra doutrina não esteja em busca de uma evolução. Porque eu falo que, eu sempre falei, Ivar, que são vários caminhos e estradas que levam a uma coisa só. Então, a gente não quer aí dizer que nós somos os únicos e donos da verdade, não. É uma verdade que me preenche hoje. Isso não significa que nós somos absolutos, tá? É, Isso Chico eu fala, né, gosto. pô, que se Kardec tivesse escrito que a salvação só seria através do Espiritismo, ele não seria espírita, né? Com certeza não. Kardec escreveu que é através do amor e da caridade, né? Através do amor, Principalmente da através da caridade. caridade. Através Então. do conhecimento, porque o que eu falo, tem muita gente que não segue a doutrina, por uma circunstância, e é muito mais espírita, eu brinco, sabe? Tem muita gente muito mais espírita do que muito frequentador de casa espírita. Porque é Todo muita, lugar. é, todo lugar é, né? É, porque é complicado, né? Nós estamos ainda no, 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 numa fase do nosso desenvolvimento espiritual, eu acredito, e ainda no começo. A gente tem vindo ainda de Sim. mundos, né? A Terra ainda um mundo de provas e expiações. Então, a gente não É, pode nós. exigir muito da gente, exigir muito dos outros, né? A gente está tendo esse conhecimento que a doutrina espírita, graças a Deus, tem nos trazido isso, né? E que legal, a gente está aproveitando, essa reencarnação aproveita. Vamos, né? Eu Porque acho que em é isso todo mesmo. lugar que você está, ou seja encarnado ou desencarnado, ou em que processo esteja, eu acho que a gente tem que aproveitar todos os ensinamentos que a gente recebe, tá? Eu acho que isso é fundamental, e vai em todos os sentidos. Eu não estou nem falando só em questão moral. Se você não fizer um bom aproveitamento profissional, você não vai conseguir evoluir profissionalmente. Se você não fizer um aproveitamento cristão, você não evolui moralmente. Então, tudo você tem que estar em eterno reciclar e evoluir. Quer Sempre, evoluir? sempre. Estuda, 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 estuda. estuda. Aí depois você estuda de novo. De Aí você novo. recomeça de novo. E assim vai. É o É que recomeçar sempre. nós tivemos o melhor mestre que alguém possa ter, né? Jesus. Sim. Então, a gente tem que entender que as coisas acontecem, né? Aos poucos. A gente não pode querer em uma reencarnação virar um espírito crístico. Não é assim que funciona. Né? Então a gente tem que ter essa consciência. E que Oi, legal. Ivaê.
Deixa eu falar uma coisa, eu já falei isso uma vez no, com o grupo que eu tenho, que é o grupo de mediunidade, né, que a gente estuda. É, eu falo sempre que Deus diz para a gente o seguinte: olha, é bem lúdico isso, né? Vocês como espíritos, eu vou colocar vocês como espíritos puros aqui em Bauru. E aí ele traz todos os ensinamentos, olha, vocês vão ter que usar esse, tudo que vocês têm para chegar em Jaú. Tá? Jaú seria os. Vamos chegar a ser crísticos em Jaú. Quanto tempo eu vou levar para ir de Bauru a Jaú depende de mim. Verdade, nossa. É de mim. Se eu vou parar no Trevo ali no Sagaz, se eu vou parar em Pederneira, no Igapó, porque eu vi uma festa, ou se eu cometi um excesso de velocidade, eu vou ficar um tempo internada na Unimed, que é no caminho, se eu vou parar para beber uma pinga lá no... Tem um negócio que faz pinga lá, como é que chama? Negócio que faz pinga? Esqueci o nome. Engenho, lá no Engenho. Se eu vou resolver passar uma temporada na beira do Tietê, não sei. Fora os contratempos que acontecem. Porque vai cair a ponte, eu vou ter que dar a volta. Então, assim, eu não será sei quanto tempo... Será que você tem tempo para trocar o pneu, né? Não é? Tem os contratempos. Exato. E aí eu tenho as minhas escolhas e os contratempos. Então, assim, eu vou chegar em Jaú. Você pode ter certeza que eu vou. Agora, quanto tempo eu vou demorar, aí vai depender um pouco da circunstância, um pouco de mim, um pouco da minha vontade, um pouco da minha evolução e um pouco de tudo. Então, assim, ludicamente é isso. O principal, né? O querer é o principal, eu quero. Então, eu quero, e aí já é o começo principal, né? Se conhecer e querer, né? Quando a gente começa a ter noção de que a gente não está aqui a passeio, porque aquela história, eu vim, não sei por que eu vim, não sei para que eu vim, eu não estou aqui para passear. Quando a gente começa a ter essa noção, a gente começa a ter consciência que a gente precisa buscar muita coisa, viver. Não é simplesmente vir, nascer. E assim, né, Rô, o que a gente acha assim, que é para nós, é assim, eu preciso ser uma pessoa boa, né? Porque nos mundos mais elevados, isso é natural, as pessoas agem naturalmente, assim, né? Mas é que ser tá, bom a hora que você toma consciência, exato, a hora que você toma consciência de que ser bom é natural, é normal, não tem dualidade. É o que eu falo para você da questão dual. É quando eu acredito que a gente está num caminho e é esse o caminho, de que não vamos ter mais certo ou errado, nós vamos ter uma verdade. Uma verdade. E hoje que eu até comentei esses dias, porque a gente vê muita coisa ruim em televisão, essas coisas, ainda mais em redes sociais e tal. E o que eu tenho visto bastante, cara, que a gente não via muito, é pessoas achando carteira com dinheiro e devolvendo. Falo, que legal. Olha, eu achei essa carteira e tinha R$ 600 dentro da carteira. Olha, eu estou procurando quem conhece o dono. Coisas que você não via antes acontecer. Pessoas receberem troco errado e devolverem aquele troco errado para a pessoa. Olha, você me deu um troco a mais. Né? Olha que. Então, você vê que está meio que já começando a balancear, né? Eu vou contar uma coisa para você. Esse tipo de notícia não dá ibope. É por isso que não tem, quase não se fala. Hoje a gente já está começando a gostar de ver isso, porque a pessoa gosta de ver coisa errada. É, a gente não deveria se surpreender. A gente já está saturado. Aquela história. Nossa, que maravilha. Fez. Não, mas fez porque estava certo. É o correto. Tá? Não deveria precisa. Se formar, exato, exato. Mas a gente ainda se fala assim, que legal que isso tenha acontecido. A gente que tem consciência é normal, a gente está vendo que as pessoas estão começando a ter consciência de que. E tudo isso faz parte do título da nossa live, da reforma íntima, né? Sim. A gente começa a ver que não é importante determinadas coisas e outras são muito importantes. Isso é fundamental. Quem faz reforma tem que mudar, sem mudar de comportamento, de opinião, tudo, né, Rô? Tudo é um não, não tem. Fatores de que, né? Vão colaborar. Não tem, a gente tem.
Na realidade, sem conhecimento, a gente não consegue. A gente não consegue reformar uma casa sem ter alguém que te traga como fazer. Você não consegue chegar e falar assim: não, hoje eu acho que eu vou mudar isso aqui. Sem O Rocardo, eu tenho ter. uma pergunta. É que a gente estava até conversando. A gente pode mudar o outro? Não. Não, né? Não deve. Não deve nem consegue. Porque não adianta nada eu chegar para você e dizer para você assim: olha, Ivan, eu acho que o que você está fazendo não é legal. Porque eu tô, primeiro porque eu tô olhando para você e não tô olhando para mim. Essa é a primeira coisa, né? Quando a gente começa a olhar o outro, é porque a Defeito aí, gente não ó. olha para a gente. A gente não tá olhando, a gente tá olhando, como dizia minha avó, né? O rabinho do o macaco olha pro rabo dos outros e não olha pro dele, né? Porque quando a gente começa a apontar o defeito do outro, e tem uma coisa super importante, isso até numa das, se eu não me engano, foi na palestra da Sandro, que ela fez um treinamento com a gente lá no centro. Quando a gente olha no outro, é aquilo que a gente precisa olhar na gente. Quando o que o outro faz incomoda, é aquilo que a gente precisa mais trabalhar na gente. Mas isso é um papo mais profundo, isso é só para ficar. Que eu acredito assim, a espiritualidade nos auxilia tanto, né? Por exemplo, eu preciso mudar uma questão em mim, tal. E essas coisas começam a acontecer na minha vida com uma certa rotina. Para mim falou, pô, eu acho que é isso que tá, né, que eu preciso Posso te dar um mudar. exemplo? Posso te É, dar um vamos lá. exemplo? Claro. Eu acho assim, a gente vem com o propósito de aquelas pessoas que são sem pavio, não é nem pavio curto, sem pavio, tá? Hoje eu sou pavio curto, tá? Tenho até um paviozinho, que até um tempo atrás eu não tinha. Então eu preciso trabalhar o quê em mim? Eu venho com o propósito de trabalhar a paciência. E a gente passa o dia inteiro, ai meu Deus, me dá paciência para suportar aquela criatura. Não é assim? É bem E aí assim, Deus é. é bem assim. Aí Deus te coloca aquela criatura que te tira do sério. Aí ele te dá outra situação que te tira do sério. Que é um negócio fácil, fácil. Quando você está com pressa, você sai no trânsito para ver o que acontece. Todos os lerdos de plantão entram na sua frente. Vamos todos, verdade. Realmente é isso mesmo. Todos. Todos. Nada é por acaso. Todos. Não, então é assim. Eu preciso, eu estou com pressa, o lerdo entra na frente. Eu estou sem paciência, vem uma situação para eu aprender a ter paciência. Eu, até numa das palestras que eu fiz, eu tive uma semana assim, total. Eu lembro bem na semana que eu estava assim, atribulada, cheia de coisa tal, e tal. Eu olhei e falei: gente, chega, Deus, eu não quero paciência mais. Não quero mais, porque eu estou te pedindo paciência e só estou me dando situação para eu aprender a ter paciência. Então, assim, tudo que a gente tem, olha que maravilhoso isso, velho. Quando você precisa aprender algo, Deus dá para a gente as ferramentas para a gente aprender aquilo. Porque se ele me der pronto, que graça tem? Aonde que está a educação? Se a gente der para um. Quando eu falo, às vezes, quando você cria filho, a gente que tem filhos, a gente fala sempre que a gente tem que dar para ele a vara, a linha, o anzol, ensinar a montar, ensinar a pôr a isca, tal. Trazer o peixe pronto é fácil. E Deus não traz peixe pronto. Ele dá para a gente a linha, a vara. Tem hora que ele dá uma varinha de bambu e vem um peixe desse tamanho, fisga, vai quebrar a vara, vai engolir o anzol. Aí a gente vai falar: meu Deus, não deu certo. Aí ele vai mostrar para a gente aonde comprar uma vara melhor. Ele vai dando os caminhos para a gente passar aquela situação. É que muitas vezes, e vai, a gente não enxerga. Eu acredito muito assim no que você falou. Pô, vou chegar em você, vou te corrigir. Não é legal, né? Então, eu acho que atitudes são legais. As suas atitudes. Porque você acaba, as pessoas acabam te respeitando e querendo, às vezes, falar: nossa, eu quero ser não igual. Ninguém é igual. Mas as suas atitudes, às vezes, convence a pessoa, vai, a querer mudar né? Do que você chegar e falar, porque, né? Então, muito vale mais uma questão da atitude, de Um como você exemplo exemplos, é né? E eu acho isso aí, por esse lado, né? Do que você querer ir lá e apontar dedos e falar e querer, né? não, e muitas Morar vezes, e tal.
E muitas vezes eu apontar para você, eu vou citar o exemplo da pescaria de novo, eu vou falar assim para você: olha, eu estou te dando, você tem, você está com um equipamento, com uma varinha de bambu, com uma linha fina, eu chego para você e falo assim: ó, tá errado, você vai lá, vai pescar um tubarão, não vai conseguir pescar. Você vai ter que ir lá e botar esse equipamento na água para você entender que ele não funciona. Não adianta eu falar, porque eu, pelo menos se fosse com a Rosângela um tempo atrás, se alguém chegasse para mim e falasse assim: não vai por aí, não vai por aí que não dá certo, eu olhava e falava: beleza. Eu ia porque eu queria saber se ia dar certo ou não. Não adianta falar para mim que não vai dar certo. Não vai dar certo. Não tem essa. Porque a gente só não faz quando a gente acredita. E a gente só acredita quando a gente tem isso dentro da gente. É dentro da gente, velho. Isso tem que vir de dentro É que para vem fora. dentro para fora, né, Rô? De Também dentro para acho, fora. eu acho sim. Então, é que nem eu comentei, né? Como você vê, aí você começa a acompanhar o processo. A gente está dentro da casa espírita, a gente vê e começa a acompanhar mesmo que de longe, né? Não porque é curioso, nada, porque faz bem você ver a pessoa chegar numa situação. Daqui a pouco você vê, nossa, que legal que essa pessoa hoje está se transformando e ela está, né? E você vê ela começa a se envolver dentro da casa. Porque ela está trabalhando, ajudando um pouquinho ali, ajudando um pouquinho aqui, daí um pouco ela já está num grupo de estudo, e aí ela, aí você já vê que ela já começa, dali um pouco ela já está, ah, vai dar uma palestra, você, e você fica emocionado e contente com aquilo. Você fala, nossa, eu participei desse processo, mesmo que Desse de uma processo, forma. É tão bonito isso, você, né, está envolvido nesse, porque outras pessoas participaram do meu, e você participar do outro, e aí acaba que um realmente acaba, né, fazendo parte do outro, né? Ajudando um, ajudando o outro. Que todos somos um só, na verdade, que falam, sim, né? nós somos, fazemos parte de um todo, né? Isso, fazendo O que é mais bonito disso tudo, véio, é que a gente vai se encontrar nessa totalidade. essa Tá? totalidade. Então, é muito legal. Então, há um tempo atrás, eu tinha muito isso, né? Nossa, eu vou dar o nome aqui. Nossa, quando que eu vou fazer uma palestra igual o Dr. William? Quando que eu vou conseguir fazer uma palestra igual o Tato? Nossa, se eu olhar o Carlos tem uma bagagem. Não, o Carlos é o caso à parte, né? Porque o Carlos acho que traz conhecimento de algumas encarnações, né? Todas que ele vem. Esse completo, não é possível, né? Ele é Não, muito não, não, não. O Carlos, eu falo isso, ele abaixa a cabeça, né? O Carlos é um caso à parte. Eu falo que eu tenho medo de piscar quando eu estou escutando o Carlos falando, porque eu tenho medo de perder alguma coisa da riqueza de conhecimento que ele tem. E eu ficava, aquilo me constrangia um pouco. Eu falava: nossa, mas eu não sei nada. E aí eu entendo que eu sei aquilo que eu estou precisando para aquele momento. O Carlos precisa de toda essa bagagem para trazer para a gente o conhecimento que ele traz. O Tato precisa de toda a bagagem que ele tem para trazer para a gente toda a história. O Tato traz a história da Bíblia de uma maneira maravilhosa. O Dr. William tem toda uma maneira de colocar para a gente. Então, cada um individualmente está num processo. Então, assim, no início você fala: nossa, eu ainda tenho que evoluir muito para chegar em tal lugar. Não, eu estou no melhor que eu posso estar. Eu estou Ah, no não acaba. meu melhor. Vamos citar o Renato, né? O Renato, que aprende, que lição de espiritismo ele nos deu, né? Através do nosso lar. Foi o primeiro livro que eu li da doutrina, acredito que foi o que você leu, que a gente conversou. O doutor falou que o nosso lar foi o primeiro livro que ele leu, né? O Renato, pô, ele, né? Simplesmente foi o André Luiz no filme Nosso Lar. E aí, como a Só, gente pode né? dizer? Só, Só o só, André Luiz. só. Então, e a gente precisa realmente de pessoas que nem o Renato Prieto, que nem o doutor William, que nem o Carlos Alberto, que a próxima live é com ele. E eu já estou até agora aqui, porque o Tato, então você vê. A gente tem que ter gente dentro da casa espírita, porque é isso que é, as pessoas como a gente é recebido, né? Porque você vai ter aprender a passar por esse processo de aprendizagem com pessoas que vão te trazer só coisas boas, né? E você, quando você menos perceber, com o passar do tempo, você
faz parte também desse processo. Você Pois é é, sabe o uma que é legal? e É, acaba eu vou sendo me uma colocar, eu vou colo me colocar um pouquinho no seu lugar. É, olha o tanto de benefícios que você recebeu desde a primeira live que você fez com o Prieto. Nossa, muitos benefícios. Eu só tenho a agradecer a É, Deus. então, Essa situação. mas isso que eu estou falando para você, se fosse numa outra situação, talvez isso não tivesse acontecendo nessa intensidade. Então, assim, quantas lições, o quanto você se preparou para estar com cada um das pessoas que você fez live. Então, você estudou, você se preparou para falar com o Prieto, você se preparou, eu não vi todo, para falar com o Tato, você se preparou sobre arte para falar com a Luíse. Então, assim, olha a gama de coisas, de conhecimento que você adquiriu para estar aqui. E a gente também, o quanto eu absorvi de conhecimento sobre reforma íntima para estar aqui hoje e tentando trazer o meu melhor para todo mundo que está aqui, ou que está assistindo, ou que vai assistir depois. Entendeu? Então, isso tudo não tem preço. Não tem preço. Por isso que eu falo, eu sou muito grata às oportunidades que a gente tem recebido em toda semana preparar uma aula para o meu grupo de estudo mediúnico. E estar aqui e fazer uma palestra, ir lá e tremer, porque a primeira palestra que eu fiz foi horrorosa. Eu acho que foi horrível, né? Mas, não, mas é que tá, eu sou muito, é meio A gente se autocrítica. cobra Então, muito, né? A gente se a gente se cobra muito. cobra, porque a gente, e aí eu ainda tinha os termos de comparação. Hoje, eu estou aqui, eu estou muito tranquila. Eu estou muito tranquila, por quê? Porque eu estudei. Eu não dou, não é que eu tenha 100% de domínio sobre todos os assuntos, não, mas eu sei que eu estou fazendo o meu melhor aqui hoje. Então, nisso faz parte a minha reforma. Nisso faz. Eu acho assim, eu fiz pedagogia, né? E eu gosto muito de um pedagogo, o Vygotsky, né? E ele fala nessa questão assim, da que a gente está falando, da zona proximal. Ele defende a zona real, né? A zona potencial e a zona proximal. A zona real é o que você é, a zona potencial é aonde você consegue chegar, que você tem, né? Capacidade para avançar e além. E a zona proximal é quem está próximo de você, né? Quem é a pessoa que vai te orientar e quem é a pessoa que vai te encaminhar. Então, a instituição família é muito importante, a instituição escola é muito importante, a instituição centro espírita, a instituição cristã, né? No Sim. geral, a igreja. Então, é parte todo do processo de evolução, todo o processo de reforma íntima, né, Rô? Então, tudo isso é um conjunto de fatores, né? E no, que termina ali na pessoa tendo conhecimento disso, querendo, e fala assim: eu vou fazer a minha reforma íntima. Que é mudar, né, Rô? Mudar atitudes que não vão contribuir para a evolução dela. Porque o sentido dessa encarnação nossa é vir para pagar os erros e as dívidas e evoluir. A gente quer evoluir, a gente quer. Jesus falou que nós vamos ser, podemos ser iguais a ele, né? Fazer o que ele Sim. fez. Então a gente tem isso, a gente quer evoluir, a gente quer chegar. Então a gente, tudo isso é um conjunto, né, Rô? É isso mesmo? É o que eu acredito. A gente volta um pouquinho lá no início do que eu falei no começo, daquilo que a gente tem, que a gente já traz dentro do nosso propósito, tá? Então a gente traz aqui. Traz gravado, olha, nós vamos precisar fazer isso, está dentro do nosso processo de evolução. É, são todos os processos morais que a gente vai precisar passar para evoluir. E aí a gente vem numa família que também está dentro desse propósito de nosso de evolução, que é muito sério, tá? Então, e aí, de repente, nem sempre. Já teve assim, eu vou fazer um parênteses nisso que eu acabei de falar. Tem literaturas que a gente vê, que houve de, por exemplo, de crianças que nasceram em meios totalmente ruins, podres e de pessoas. E essa criança não entrou no caminho. Não entrou.
Então, assim, tem muita coisa que a gente ainda não entende, né, véio? Mas o mais importante é a que a gente está se apegando para poder crescer. Ao quê? Esse é o mais legal. Sim, Tá? eu acho assim, mas é engraçado assim, pessoa, nesse meio que você falou, a gente sabe da espiritualidade, as pessoas, existem casos que a gente sabe que a criança não pende para esse lado, né, e talvez é aí esse exemplo, né, que Jesus coloca ali, ó, você vai nascer naquele local e você não vai, as pessoas vão ter você como falar, pô, né, então não é Como o meio. exemplo. Não é o meio, né, que acaba influencia, vai, mas Eu acho que influencia muito, principalmente sim, mas a gente que estuda um pouco, uma criança até os 7 anos, ela não tem muita noção do que é certo ou errado. Mas aí eu acredito ainda num propósito que é maior que a espiritualidade tem em cima desse espírito, tá? Imagina, por exemplo, um espírito muito evoluído. Muito evoluído. Ele pode cair no meio podre que foi, ele não vai se contaminar. não Não vai, se contamina. Não aí se tá bem, contamina. que nem quando o espírito chega à condição de espírito puro, crístico, né? Mesmo encarnado, o Tato fala muito isso, né? Ele não erra mais. Ele não erra, né? Mas ele Ele tem um vem. propósito, né? Ou ele vem para ajudar essa família que é evoluir. Então, assim, tem um propósito, tudo tem. Então eu falo Sim. assim, essa reforma toda é muito importante, o meio que a gente está, são os valores que a gente aprende, a hora que a gente consegue entender. Aí eu olho lá atrás e você fala assim, nossa, aquela professora era chata. Não, era chata não, ela te ensinava disciplina. Que faz parte. Então, tem muita coisa que a gente não quer aprender, porque é chato. É chato mexer com o que a gente já está habituado. Você sai um pouco da zona de conforto quando você tem que mudar. Eu falo Toda sempre, toda mudança mudança que você tem que fazer é complicado. Ah, é vamos mexer complicado. aqui. Vamos Ainda mais mexer quando na casa. você está no meio, vamos supor assim, a pessoa está na droga ali, ela está no meio, ela quer sair daquilo. O próprio meio, às vezes, não é um Não empecilho. ajuda, não Ajuda. ajuda. Então você tem que ter muita opinião, a fé, a espiritualidade, é um conjunto de fatores, de coisas que você, e principalmente a vontade. Você quiser, você falar, eu vou, eu consigo, eu posso, você Eu consegue. vou me dar como exemplo para eu não ter que falar como ninguém. Quem me conhece que está aqui, porque aqui eu não sei quem está, sabe que eu fui uma fumante desde adolescente. E foi assim, nunca conseguia parar, tive duas gravidez, foi bem difícil, tal. E 3 anos atrás, foi 3 anos atrás, um dia eu mandei um WhatsApp para minha cardiologista, falei, não quero mais. Não quero mais. Aquilo não cabia mais em mim. Não, foi exatamente esse o termo, não dava mais. E quem é fumante ou foi, sabe o prazer que aquilo dava. Porque é um vício extremamente prazeroso. E aí foi, em uma semana, eu fumei o último cigarro e nunca mais eu pus um cigarro na boca. Isso foi exatamente no dia 4 de abril. No 4 de abril de 3 anos atrás, em 2017. No dia 4 de maio, eu joguei na rede social. Fazia um mês que eu tinha, porque aí eu falei, agora eu não posso falhar. Agora eu não posso falhar. Eu preciso jogar na rede social para todo mundo vir falar comigo, porque agora eu não posso voltar atrás, porque agora eu não posso errar. Eu fiquei com medo, porque assim, é muito difícil, não é Muito fácil. pouco tempo, né? O mês para o vício de cigarro é pouco tempo. É pouco tempo, Pouco tempo. mas eu falei, não, eu preciso colocar, porque assim. Se daqui um Foi mês eu uma encontrar com alguém prova de fumando, falar choque. assim, pô, você é fraca, você é isso, e eu não queria passar por isso. Então, essa foi uma reforma minha muito forte, muito, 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 muito. Eu também sou, né? Já que você tocou, também sou. Eu trabalho à noite, você sabe, um dia de dia, um dia de noite, no presídio. Cara, à noite, madrugada, não tinha companheiro mais.
Melhor ali do que se acender aquele. Olha, eu vou falar pra você. Olha, nem quero lembrar, vai, sai fora. É, não, então, mas é que E aí isso é eu falei legal. assim, eu falei, gente, eu não vou fumar. E graças a Deus, já vai fazer 9 meses, 10 meses que eu larguei o vício. Então agora eu tô falando pela, acho que primeira vez pra você, tá? Porque agora eu acho que eu tô mais seguro de mim, de falar, de poder pôr isso pra fora, de falar, eu parei de fumar. Não vai Porque é fumar, não difícil. vai voltar mais. Não vai. Agora você falou em rede social, agora você está Agora na não roça. tem mais como, eu tô na roça. Agora, mas eu acho que é aquela que você falou, é prazeroso. Infelizmente é prazeroso. Só que é difícil, né? Faz mal e faz Agora eu muito. vou linkar isso. Eu não sei como é que nós estamos tempo aí, Vair, eu não acompanho. Deixa eu dar só uma olhadinha. Então, o tempo? Falta 5 minutinhos. 5 minutos para a gente dar aquela pausinha. Falta Aquela 10 minutos, pausa. na verdade. O que eu ia colocar para você, o prazer que é quando você se vence algo, é muito legal. Você vence algo físico, algo que é um vício, ou você vence uma característica que você sabe que é um defeito moral. Isso não tem preço, vai, isso é muito Pô, legal. isso te prende. Por mais que você, a gente está falando, claro, dentro da nossa casa espírita, você sabe que você fuma. E aquilo incomoda, porque você fala, gente, eu não posso, eu não vou dar passe numa pessoa, porque não tá legal, eu não vou me sentir bem, eu não vou. E aquilo fica um conflito, não fica? Uma coisa tão. Nesse, Fica, pô, fica. chegou uma hora que eu não queria mais. Eu também Não estava nessa cabe, situação. não cabe Eu falava, mais, não gente. cabe. Sabe mais. Eu tô dentro de uma doutrina que eu amo, eu me encontrei dentro dessa doutrina, eu quero estudar, eu quero aprender, eu quero. Só que isso está me atrapalhando. Eu preciso tomar uma decisão, né? E Sim. aí que você falou, como é gostoso quando você fala, eu não vou e você consegue. É, né? Claro que você tem o apoio da espiritualidade. Com certeza, que é muito difícil sozinho. Eu não precisei de remédio. Não, Opinião, não então, sei se foi, eu não né? venho não, porque eu tomei remédio, tá? Não fala isso para mim, que senão eu vou ficar É, triste. muito. O que é legal é uma briga Não, não falei interna, nada, é é de você para você mesmo. Então, eu não estou competindo com ninguém, eu não sou melhor sim. do que A, B ou C, eu sou melhor do que a Rosângela. Você Essa é a com reforma você, íntima. é. E Eu aí sou você melhor chega. do que a Rosângela de ontem. E você chega lá hoje, é outra coisa. Você fala. Eu não fumo mais, eu não fumo. Agora eu É bem posso. por aí mesmo. Então, Então, pode falar. Termina aí, a gente dá aquela. isso é muito prazeroso. É muito, muito. Não tem. É muito gostoso você olhar e falar: nossa, eu sou melhor. Eu sou Isso é reforma diferente. aí. Isso é reforma aí. É, essas coisas são reforma aí. Mudar essas Isso. mudanças, né? Vícios, os defeitos, quantos defeitos que a gente carrega, né, Rô, que a gente traz e que a gente vem. É muito difícil, cara. Eu falo porque nós Olha, se eu temos não muito. tivesse defeito, eu não estava aqui, Vair. É, com certeza. Deixa eu Você não ia parar. estar tá me aturando. Vai lá. Pessoal, estamos voltando para a nossa segunda parte da nossa live, né? Muito gostoso essa conversa com a Rô, muito aprendizado, né, gente? É bom, né? A gente vê que a gente consegue. Se a gente quiser, a gente consegue, né? Depende muito da gente, a gente ter opinião, falar, não, eu quero mudar, eu quero crescer, eu quero ser melhor, né? Isso faz parte da reforma íntima. É muito gostoso isso. Oi! Estamos nós aqui de volta. Então, eu estava falando antes de você entrar, com o ensinamento, como é gostoso a gente ver de que a gente precisa realmente tomar atitudes de mudança, de mudar de postura, porque existe uma coisa maior, né, de tudo isso, e a gente tem que ter noção disso e se melhorar, a gente precisa evoluir, né, Rô? Que gostoso a gente vai estar num mundo Fala para mim, melhor, o que que é todo. Cris? O que que a Cris está falando que quer outra live com a gente? O que que é isso? Cris, é, a nossa
Minha, como é que eu falo dizer aqui? Ela que Hã? me ajuda em tudo aqui. Sem a Cris aqui fica difícil. Eu estou querendo achar uma frase, cadê o site aqui, a página do Chico, que o Luciano colocou agora há pouco no. Deixa eu ver se foi. Eu achei muito linda a frase, que eu acho que tem tudo a ver com. Nossa Senhora, cadê? É que o povo põe tanta coisa. Achei. É uma frase do dia de Madre Teresa de Calcutá, eu achei bem legal. O bem que você faz hoje pode ser esquecido amanhã. Faça o bem assim mesmo. Veja que, ao final das contas, é tudo entre você e Deus. Nunca foi entre você e os outros. Tá E você sabe no. que isso Tá lá é uma na nossa página do Chico. coisa que realmente é verdade. A gente se preocupa muito com a opinião dos outros, né? É uma coisa assim incrível, né? O que que as pessoas vão achar? O que que elas vão? Não erro esse tipo de situação, né? Eu vou confessar que às vezes assim, eu me preocupo um pouco com a opinião dos outros. A gente não deveria se preocupar, não, mas não sei se eu ainda É nessa normal, questão aí. mas é É. normal, não é você, eu Muito acho bom. que é todo mundo. E por que Quando tanta você. coisa para as pessoas falarem, né? No mundo que as pessoas não vão falar, então não vai ter esse problema de você se preocupar, porque, né, ninguém vai te apontar o dedo, né? Olha que a gente evoluiu, Evair, não vai dar, nós não vamos ter mais, nós não vamos tricotar e falar mal de ninguém mais. Aí. E vamos olhar para trás e falar como a gente era, gente. Olha, ainda Como a bem que gente era. evoluiu. E ainda bem que eu não lembro das coisas que eu fiz antes, né? Que já imaginou que hoje a gente é assim, imagina como a gente era menos evoluído do que isso. Chico fala que a gente está na nossa melhor reencarnação, né, Rô? Então a gente, Sempre, né, Emmanuel, Ivair? né? Sempre. Porque Sempre. o Espírito, ele não regride, né? Ele está estagnado ou ele evolui, né? Então a gente, por isso a gente sabe que a gente não está pior do que a gente foi na outra. Ou a gente está igual ou está melhor, né? É isso que eu ia falar. Eu não acredito que a gente piore. Não acredito. Porque aquilo que você. O conhecimento que você adquire. Você não perde. Não perde. Tá? Você pode Coisas boas. ficar com aquilo ali, não melhorar e tal, mas o que você adquiriu como conhecimento não perde mais. Então não se involui. Eu não acredito em evolução, voltar atrás. Não. Eu acredito sim, você perdeu uma encarnação, veio de um jeito e voltou do mesmo jeito embora. Apesar que eu acho assim, caramba, não aprender nada. Nada. Mas, você sabe que, já que você tocou nessa questão, eu estava vendo um documentário sobre a Cracolândia, sabe? E eu acredito que ali a pessoa perdeu a reencarnação. Se ela não tiver, assim, ela não querer, não lutar contra. Isso aqui é muito difícil, é muito difícil. É dela lutar contra esse vício, dela procurar ajuda, que é o principal ali naquele momento. Porque ela está muito abalada, ela está muito fraca, espiritualmente, principalmente, dela procurar uma ajuda e tal. E ela, porque, olha, é muito triste. É muito triste, né? Olha, Eu eu acho que ali vou. a pessoa acaba, não sei, desperdiçando A a minha opção dela. pergunta é, Eva, o que era esse espírito antes disso? Será que. Quem Mas, eram esses sei lá. espíritos antes? Então, assim, primeiro que a gente não lembra, segundo a gente não tem como saber, terceiro a gente não tem como afirmar. E assim, eu vou te dar um exemplo positivo disso. Positivo, tá? A gente tinha numa determinada época que eu morava, não morava no condomínio, né? Então eu brinco sempre que a gente tinha acesso às pessoas que pediam na porta de casa. Aqui dentro do condomínio a gente não tem, né? Infelizmente, nesse sentido. E tinha um rapaz que ele ia sempre, né? A história começou que ele tinha uma tesoura de poda e eu tinha uma era na frente de casa e ele queria cortar a minha era. Eu falei, você quer cortar a era para quê? Ele falou, não, porque eu preciso comer. Eu falei, então tá. Então você corta a era, mas eu te dou comida. E eu te dou dinheiro. Tá? E no fim ele acabou indo com mais frequência. Mas a gente sabia que ele
mexer com droga. Eu cheguei a dar roupa para ele, um dia de frio, ele voltava sem, porque ele vendia nas drogas, dava cobertor, ele voltava sem. Aí ele sumia, daí porque ele aparecia tudo quebrado, porque tinha arrumado encrenca e tal. E assim foi por um bom tempo. Ele me chamava de mãe, chamava meu marido de pai. Isso passou, depois ele sumiu. Aí eu mudei e tal, e um dia eu vi ele na rua. Ele olhou para mim e falou: "Mãe, eu quero te contar uma coisa." Ele falou assim: "Eu larguei as drogas. Nossa, Eu que larguei legal. tudo." Eu cheguei em casa chorando, emocionada de ver. Ele era outra pessoa. Ele falava assim para mim: "Mãe, consertei meus dentes." Nossa, Sabe? que legal. Estava trabalhando, estava morando com a mãe, coisa que ele não, ele tinha perdido tudo, tudo. E ele estava, naquele momento, ele estava resgatando. Então, eu quero olhar não para uma Cracolândia que está perdida, eu quero olhar para uma alma que fez uma reforma íntima e mudou. Eu acho que esse Sim, é o propósito, essa é a porque eu lição que a falo gente tem que tirar. nesse documentário, você vê os depoimentos, é pessoas que foram casadas, que abandonaram a família, fala, eu abandonei minha mulher, meus dois filhos que eu amo e tô nessa vida, né? E nossa, é muito duro, assim, é muito tão, nem se falou, a gente vê um depoimento de ao contrário, que a pessoa sai dessa e consegue vencer isso, que deve ser terrível, cara. A gente não sabe. Não sei se eu já passei por isso em outras encarnações. É muito triste esse tipo de coisa. Então, que legal quando a pessoa consegue vencer, né? Consegue sair. Emocionante, é muito é É lógico. emocionante, Eu me emociono porque muito com o seu aí relato. você vê que isso sim é uma reforma, tá? É uma reforma, uma reforma, não é uma reforminha, é uma reforma, Oh, e você entendeu? não consegue fazer uma reforma se você não olhar para trás. Né? Você Sim. vê, E tem né? dor Não. aí, essa reforma tem dor, essa reforma tem você se contrariar, você se contrariar. Esse é o mais importante. Eu vou fazer coisas que eu achava que eram. Então, eu estou me contrariando. Eu estou me contrariando. Sim, porque a pessoa, ela geralmente as pessoas se afastam, né? Primeira coisa é se afastar. Sim. Amigos perde, tudo perde, família perde, emprego perde. Então, são guerreiros, as pessoas que ficam lutando nas ruas para resgatar esse tipo de pessoas, e que depois você vê que como existe esse depoimento de ruim, existem bons também, de pessoas que conseguem vencer, né? E esse é bonito, é muito legal. Isso tudo tem a ver com esse tema de hoje, da reforma íntima, né? Porque a reforma íntima não é você. Ter tudo, você tem de tudo, mas tudo não te satisfaz, e depois eu entrei no tal. Não, é difícil mesmo. As pessoas que estão nessa situação, né, de O rua. Ivair, eu acho que reforma íntima ele dá um clique na gente. Parece que eu não sei se alguém falou alguma coisa. Eu não sei se é alguém que eu vi, algo que eu vi na televisão, é um livro certo que cai na mão da gente, ou é, não sei. É alguma coisa que vem e você fala assim: "Nossa, era isso que eu precisava para fazer diferente." Tá? Então, o que acontece? Pode Eu falar. procurava, eu falo assim para você, como a gente é ajudado pela espiritualidade, mesmo inconsciente, eu procurava um centro para ir. A Cris é de uma família evangélica e tal, e eu gostava muito de espiritismo, da minha mãe, e eu procurava um lugar para ir. Tá bom, e eu passava, você acredita que eu passava ali no farol ali do da Nuno? Do ali, cara, aquilo Sei. parecia que era uma. Sabe, a coisa me puxava assim. E eu falava, gente, eu preciso vir conhecer esse centro. Eu preciso vir conhecer esse centro. E eu passava em frente de muitos outros centros em Bauru. Não é só do Chico. Mas não acontecia o que acontecia quando eu passava em frente do Chico. Então, aquela história, como na peça eu coloquei isso para Elaine, que ela me pergunta no final, mas qual o objetivo desse cartão? O objetivo é que é essa casa que você deve procurar para iniciar os seus trabalhos na Seara de Jesus. Então, isso aí que me inspirou de escrever essa parte para Elaine. Porque você vê, então, aí eu cheguei, é que eu, a hora que eu cheguei no Chico, eu falei, me encontrei. Aí essa Em palavra reforma. contrapartida, todo ano eu ia lá no CIPS trabalhando na Feira Amor. Eu nunca,
me liguei, eu nunca me atentei que ali era o centro. Olha que, como é que é engraçado. Verdade. Juro, juro, porque não era o momento. Não era o momento. É, com certeza. Não tem, eu acho que tudo tem a hora. Eu falo que a espiritualidade é sábia ao ponto de saber exata. Não adiantava ela me mostrar no momento que eu não estava pronta para enxergar. Mas fala tudo, é. Você tem que estar aberto também para receber, né, Rô? Exato, Se não é exato. o momento, você não vai estar aberto também para receber, Eu estava num né? Essa outro centro questão, na né? época. Tá? Na época eu estava num outro, eu frequentei muito tempo o Vicente de Paula. Depois eu fiquei um período, num momento, estudando outras filosofias. Eu passei um tempo estudando uma outra filosofia. Depois aí, e até foi onde eu conheci a Val, porque a Val foi lá onde a gente estava. E aí o universo conspira, né? Porque nada é por acaso, né? E estamos aí. E eu sou muito, muito, muito grata a tudo que eu aprendi nesse tempo. Eu falo que é um salto de evolução muito grande o tempo que eu estou no Chico. Eu falo que eu não sei se. Eu não tenho como mensurar o tamanho da minha evolução nesse período que eu estou lá. Como aquela casa ela é abençoada e importante, né? Para muita gente, né? Para mim também foi uma divisor de águas também. Você sabe que eu escuto, às vezes, a gente que fica lá, que frequenta no domingo, que está lá, que faz parte do trabalho domingo, eles falam que o Chico acolhe, o Chico abraça as pessoas. E a gente tem isso. Eu acho que até por isso que o doutor William não quer, não voltou ainda, porque ele sabe que nós vamos abraçar todo mundo aqui voltar. Ele fala desse pessoal, Esse deixa eu pessoal passar adora mais. um abraço. Esse pessoal adora um abraço. E Ô, eu, e, oi, querido. eu vou pedir para você então fazer as considerações finais, né? O papo tá maravilhoso, mas é aquela história também. A gente precisa encerrar, né? Não, infelizmente, né? O papo tá delicioso. Eu É. tava morrendo de medo. A minha irmã acabou de entrar lá de Campinas. Flávia, um A beijo. Júlia, prestigiando. Meu amigo Gilson, um abraço também, obrigado. A todos, né, que Todos assistem que a nossa live. estiveram aqui, depois ela vai para o YouTube no canal do Chico, né? Então, quem não teve a oportunidade de assistir inteira, se te... Eu falo para a Lígia É. assim, eu falo, Lígia, no, na hora você está assim, tão tensa, a gente parece que não, mas tá, a gente não consegue, né? É uma responsabilidade. Eu costumo, depois que a Lígia põe no YouTube, eu vou na TV, no quarto, e vejo, maior, né? E aí eu falo, olha, tá, e é legal, eu costumo sempre depois, amanhã, assistir com calma, tranquilo, né? E é muito legal, quanto, que nem você falou, quanto que eu tenho aprendido, quanto a espiritualidade me deu essa oportunidade, e que eu sou grato, muito grato, porque, nossa, ó, o Renato Prieto, doutor William, senhor João Previdello, o Tato Sá, você. Luiz e Denilson, sabe? São pessoas que, meu, não precisa nem falar, né? É por isso que eu É, só falei tem lá no começo, que eu não quero dar nomes, né? Porque eu tenho muita gente para agradecer. Você quer que eu faça as considerações finais? Eu queria agradecer a oportunidade. Eu estava morrendo de medo quando você falou assim para mim, você faz uma live? Eu falei, vai, você está maluco, tem tanta gente com muito mais bagagem, muito mais conhecimento para isso. Mas foi assim, uma delícia, uma delícia. Tá, uma bom. delícia conversar com você. É tudo bem que vamos contar para todo mundo que aí a gente vai uma semana antes, toma o café da Cris, come bolo da Cris. Isso daí não tem preço, tá? Então, assim, mas olha, foi uma bênção, véio, uma bênção. Eu queria agradecer a oportunidade que você está dando para a gente em melhorar, em crescer, em evoluir e ajudar na nossa reforma. Eu acho que esse não tem. É o mais importante de tudo. Bom, eu que te agradeço. Eu acho que para quem vai ver a nossa live, para quem vai ver a nossa live depois, a gente tem esses, não por, né, querendo ser nada, mas que a gente consiga ter entrado no coração das pessoas, né, ter levado algum tipo de conhecimento, de vontade de falar assim, ah,
Eu vi o Ivair falando e a rua do cigarro, e para quem fuma vai ser um, sabe, um incentivo, quem sabe, né? A gente consiga atingir. E vai ser muito legal. Se alguém chegar e falar assim um dia, ai, Ivair, eu assisti sua live com a Rô, e eu vi vocês dois falando para o fumar, e eu parei também. Então, Ah, que que legal, legal. só Isso aí já vai ser, isso ganhamos, não né? tem preço. É, não Ganhamos um. tem preço. É por isso que eu falo, é aquele rapaz que eu tanto conversei com ele e um dia você vê, ele chama Thiago, e ouvi ele falar assim, ô, mãe, ele me chamava de mãe, ele falava assim, mãe, eu estou livre das drogas. Que Isso benção, né? é abençoado. Então, assim, isso é uma coisa muito, muito grande, mas Muito. a gente ter consciência que a gente pode fazer coisas pequenas. E as coisas pequenas, quando a gente junta uma pequenininha, outra pequenininha, outra pequenininha, ela dá uma coisa imensa. Tá bom? Isso aí. Pô, obrigado, eu te Muito, agradeço enormemente. muito, muito obrigada. Um beijo enorme para você. Um beijo para Cris. Cris, com bolo na próxima, tá? Eu não vou falar mal do seu bolo. De jeito nenhum, porque estava uma delícia. Não vou, não vou. A Lu está aqui falando que quer comer seu bolo. Não sei quem que é a Lu. Obrigada pela oportunidade, gente. Obrigada ao pessoal do Chico. Quem esteve aqui, é só agradecer. Um ótimo final de semana para todo mundo. Um bom feriado. Pessoal, com consciência, vamos nos proteger. Eu acho que nós temos aí uma pandemia, ela não acabou, ela não passou, a gente precisa se proteger, tá bom? Vamos usar a nossa fé raciocinada. Isso, tá? Um beijo Eu grande que em todos vocês. agradeço em nome de todos, do Chico, dos trabalhadores, dos frequentadores da nossa casa, da nossa diretoria. E, meu, obrigado. Obrigado, foi uma delícia fazer essa live com você. E quanto aprendizado, e quanto que a gente aprendeu. Valeu. Obrigado mesmo, viu? Fiquem com Deus. Ah, você também.